Finzinho de temporada, e como que é terminar a temporada com uma competição desse peso? Boa tarde para você. Boa tarde a todos. Assim, é muito gostoso estar jogando um sul-americano porque é um campeonato internacional, onde a gente é visto pelo mundo todo. Como a gente acompanha outros campeonatos lá fora, todo mundo acompanha a gente, né? E é aquilo, é o finalzinho de temporada. Teve a Superliga, a gente não conseguiu trazer o troféu de primeiro e segundo, mas garantimos o terceiro lugar, que foi muito bom para a cidade, para todos nós. E a oportunidade agora de estar jogando um sul-americano com... conseguir uma vaga para ir para o Mundial, acho que para nós, individual, assim, é muito bom. E para o time também, né? Para o SESI Vôlei Bauru, para a cidade de Bauru, acho que é muito importante para a gente isso. E a gente está bem feliz, estamos treinando bastante. E amanhã começa, né, com Pauleira, a gente sabe, né, com Minas. Mas a gente está treinando bastante, depois que acabou a Superliga para a gente veio focado ainda, treinando bastante, malhando pesado, treinando tudo. E eu acho que a gente tem que estar firme e forte, com cabeça boa para fazer um bom campeonato.